De vez não sobe nem a pau, mano. Olha, aí tem cinco caras de vez, eu só vi um. Você viu que agora tem ali? Quem ganhou da luta? Eu tava ali, mano. Você tava depois de morto, velho. Até o vice gritou, ô porra. Ô, tá de brincadeira, macho. Eu tô no zóio na perna e no dedo. Ô, tá ligado? Eu tava assistindo a dois na minha frente, parça. Eu metralhando assim, correi pra ela que acertou, mas acertou aqui, ó. Aí eu falei assim, não, sei não, é do lado do Rogério. Eu levantei a mão. É louco,
chegar. Aí eu saí no que tomei lá de na nuca, parça. Esse aqui, hein? Não, esse aqui, ó. Pegou ele pra cima. Você chapou, velho. Você fez sim, tipo. Não tem no colete, não? Doeu o dedinho, mano. Tá doendo, hein? Tomei um monte no dedo, mano. Nossa, sapia com o Rogério. Bota a chave. Olha que perna. De quem? Nem sei. Vou passar com ele pra cá. Rogério, tu vai ter que pôr, mano. Dá pra jogar mais um? Já miraram em mim aí. Vou recarregar um pouco a minha também, isso assim.